Olá pessoal, olha eu de volta. Tô filmando aqui é um corvo, na verdade. Só que ali foi represado. Aquele canto lá da BR foi represado. Aí a água vai e entra ali. Aquele meio ali. Ali assim. Isso aí. Quando passou essa área branca aí. Entra ali. Aí dele pra cá, ó. Ele vem, foi represado, então ele vai subindo. Quer dizer que não é nativo mais, né? É nativo porque ele é natural. A única modificação foi que represou ele para fazer o serviço. E olha que incrível. É que eu não sei se vocês estão vendo uma pontinha naquele canto ali, ó. Ali, tá vendo? Colocaram peixe aqui. É a agricultura, né? Do outro lado, floresta atlântica. Incrível. Sem cacau por debaixo, não tem cacau. Nativa. Cada um pilápio incrível ali, ó. Ó. Vai nadando lá, ó. Demais, valeu. Valeu, valeu.